Senhores, tudo certo? Vamos começar com a Flá TV, tá? Boa noite, Paulo Souza. Boa noite. Começando falando da sua relação com o Vitor Hugo, que botou ele no primeiro jogo enquanto o Álvaro deu assistência, também jogou na Libertadores. É um garoto que vem evoluindo, você dá muita atenção para ele. E agora fez um gol logo no aniversário, queria que você faça um pouco da sua relação com esse novo Vitor Hugo. É um jogador que tem todas as condições para poder representar um clube com a grandeza que tem o Flamengo, porque tem boa capacidade de interpretação de espaços, joga bem de costas, fisicamente bom jogador, é explosivo, tem uma leitura de jogo muito boa, é um jogador que dentro da área, como hoje se viu, tem muita presença, tem golo, por isso juntamente com outros jogadores da base, em que nós temos vindo a tomar atenção e temos vindo a trabalhar, para os poderem integrando, para nos poderem ir ajudando cada vez mais no nosso rumo, que é ganhar cada jogo. Boa noite, Paulo. Boa noite. Sim, essa é uma constatação, não podemos controlá-la, por isso procuramos tomar as melhores decisões para podermos ter o máximo de jogadores disponíveis para todos os jogos. Temos a dificuldade, sobretudo, de podermos trabalhar em termos de, nas nossas sessões de trabalho, numa intensidade que nos permita o poder aquisitivo ser maior, porque tudo o que é cognitivo ou experienciar conceitos no nosso modelo de jogo em baixas intensidades é o mínimo que nós podemos ir fazendo, porque precisamos de jogadores frescos para se debaterem com a complexidade de cada jogo e também dessas mesmas viagens. Nós todos os dados, temos muitos dados que nos permitem ter esse mesmo controle e também o histórico de cada jogador. E realmente o Gabi é um jogador que consegue manter vários jogos consecutivos numa performance que possa ajudar a equipa. Por isso, dentro daquilo que é a disponibilidade do elenco para cada jogo e tomando as melhores decisões em relação a poder ter sempre o máximo de jogadores presentes, o Gabi tem-nos sempre mostrado, seja o próprio feedback dele pessoal e os dados que todos nós verificamos após jogo, após treino, as recuperações têm sido positivos que nos levam a integrá-lo na maioria dos jogos. Olá, boa noite. Boa noite. Rodrigo Caio finalmente jogou novamente. Ele foi uma peça muito fundamental nesse início, nesses 45 minutos iniciais dele. Como é que vai ser essa transição dele agora para o Sim, nós temos várias fases que determinámos logo desde o princípio da recuperação. A última fase é a integração em competição, que é das fases mais complicadas, mais complexas, sobretudo quando temos jogadores que estão muito tempo sem terem competição. Porque são fases... Essa complexidade leva a que haja bastante equilíbrio em termos musculares, irmos percebendo, sobretudo quando são lesões articulares, o impacto da competição, para podermos ir administrando ao máximo e podendo ter o melhor que nós podemos desse mesmo jogador, tanto dele como de todos os outros. Por isso, como eu disse ao seu colega, ou seja, temos recursos humanos e um departamento médico extraordinário em fisiologia, que nos permite ter todos os dados para podermos ter as melhores decisões,
para termos sempre ou a maior parte dos jogadores disponíveis para nos poder ajudar. Nós, como tenho vindo a dizer, é uma equipa em reconstrução, com ideias novas. Sempre que temos a capacidade de podermos ter, ou a disponibilidade de podermos ter sempre os jogadores todos disponíveis para se poderem recriar dentro daquilo que é o nosso modelo de jogo, há muito mais estabilidade em termos desses mesmos processos, em termos mesmo de jogo. Só que, como tenho vindo a dizer, a época é bem comprida, precisamos de manter todos os jogadores no máximo de performance e temos que ir integrando sempre os jogadores que têm tido menos minutagem, porque eles nos vão ser úteis e como foram hoje úteis também. Há uma exigência muito grande, sempre, da torcida do Flamengo e é nessa exigência que nós temos que continuar a trabalhar de forma a satisfazê-los ao máximo, com resultados. Primeiro ganhar e ganhando, convencendo. E é nesse processo que nós temos vindo a trabalhar. Paulo, boa noite. O departamento médico tem sido alvo de muitas críticas. O departamento médico também é diretoria. Queria que você analisasse, a respeito disso há bastante tempo, você falou que enviava bastante um DM. Como você tem trabalhado junto com eles, o Dr. Márcio Tanuri, os outros envolvidos, para ter esses jogadores mais rápido e desse uma posição também? Porque o Fabrício Bruno vai ficar bastante tempo fora, porque a gente outros jogadores também, se você quisesse passar um parâmetro do que está acontecendo, porque o DM não dá coletiva, não fala bastante tempo, e o único recurso que a gente tem é o treinador. Se você puder também explicar bastante isso, por favor. Não, acho que hoje temos que dar mais uma vez os parabéns ao departamento médico pelo trabalho que tem vindo a fazer e pela possibilidade de termos hoje já jogadores disponíveis para poder jogar. O Mateuzinho foi integrando. Vimos a questão importante do que é integrar em termos competitivos, é completamente diferente quando o jogador está disponível no treino, porque é uma outra fase da recuperação de qualquer lesão. O Pedro, o próprio Rodrigo durante bastante tempo, o Pablo, ou seja, nós olhando hoje para o DM, não há assim tanto um grande número de jogadores que precisam de recuperar. Por isso, há um trabalho que tem vindo a ser feito. Como eu disse, ou como tenho vindo a dizer, acreditamos muito no trabalho do Dr. Tanuri, na equipa toda, os recursos humanos são muito bons, refletimos todos os dias, ou seja, nós todas as manhãs temos reuniões, fazemos também reuniões periódicas para podermos abordar tudo aquilo que foi feito, tudo aquilo que se tem vindo a ser feito e aquilo que temos que ir fazendo para podermos melhorar. Temos um controle grande de tudo o que são variáveis que nos possam permitir tomar as melhores decisões e vejo constantemente uma procura e uma confiança dos nossos atletas, dos nossos jogadores no departamento médico porque realmente há essa confiança de qualidade e de pessoas e de valores. Como? Não percebi. Para evitar críticas, porque a UDM tem sido muito criticada. Falta uma transparência por parte da comissão técnica, do departamento médico, a diretoria, para informar melhor o que está acontecendo? Não sei de que forma é que pode faltar transparência, ou seja, transparência, porque nós... Acha que é necessário uma coletiva do Dr. Tanuri para poder elucidar tudo? Não sei se aqui o processo é assim, ou só é no Flamengo ou em todos os clubes.
Todos os clubes fazem isso? Fazem coletivas? Pergunto-lhe, pergunto-lhe. Não precisa ser. O Flamengo fez. Dê-me uma. O Flamengo já fez o Tatuí 2 anos atrás, se não me engano. Mas é consistente essa mesma transparência? Está passando por um problema. Eu não vejo um problema quando há qualidade e controle em todos os processos. Eu não vejo esse problema. Ou seja, não vejo porque dentro de todos os departamentos temos uma interação frontal, clara, procuramos o melhor para o Flamengo, procuramos ter todos os jogadores disponíveis o mais rapidamente possível para podermos tomar as melhores decisões e ganharmos. Mas se acha que é realmente uma necessidade, eu não a vejo porque não é, não é constante. Mesmo na Europa nunca vi necessário uma explicação, uma coletiva de um médico ou de um responsável pelo departamento médico para poder estar a explicar todas as lesões. Não me parece, não. E acho que informamos as lesões. É? Nós metemos. Não, informamos de todas elas. Paulo, boa noite. Boa noite. Paciência e compreensão da equipe. Mas você, Paulo Souza, até que ponto, né, esse clima, as críticas, te deixam desconfortável? Bom, eu não peço que eles tenham paciência. Nunca me ouviu falar nisso, é a sua pergunta, certo? Eu já o disse aqui na coletiva para terem paciência? No sentido de que. Não, eu já o disse. Não, mas é completamente diferente. Aquilo não pode meter palavras quando eu não disse. Ou seja, a exigência do nosso clube e dos nossos torcedores é máxima. E nós estamos a trabalhar para os poder oferecer exatamente essa felicidade. E nós trabalhamos, ou seja, sabemos que isso acontece. Porque é esta exigência que está sempre presente para podermos melhorar todos os dias de forma a poder oferecer alegrias. Não é uma questão de paciência, ou seja, é uma questão. Eu que tenho vindo a dizer é uma reestruturação, é uma reconstrução. Estamos a trabalhar com um sentido único de oferecer o melhor de nós mesmos à nossa torcida para eles poderem ser felizes. Boa noite. Tínhamos previsto exatamente a integração do Mateuzinho, uma minutagem para ele poder ter também uma integração competitiva para aquilo que vão ser os nossos próximos jogos. O Marcos Paulo estava, sem dúvida, com várias câimbras e a clara decisão requereu numa troca, como já aconteceu. E guardo o caso que ele, o de Rodinei na esquerda, tem um cruzamento para o nosso gol. Tudo ótimo. O Flamengo jogou cinco jogos fora, viajando de avião o tempo todo. Eu somei ali, deu mais ou menos uns 18 mil quilômetros que o Flamengo viajou. Eu não ouvi você dando, digamos, essa desculpa entre aspas, como muitos treinadores do Brasil aqui falam, jogamos a cada 3 dias, viajamos muito, realmente isso pesa bastante, ainda mais quando é uma sequência tão longa. E você chegou agora, está com 4, 5 meses no comando do Flamengo, está fazendo uma reestruturação, o time precisa dessa mudança, como você mesmo já disse, não está tendo tempo para treinar, porque está tendo jogo a cada meio de semana, final de semana. E a questão do Jorge Jesus também, que abalou o contexto, dada uma notícia por um jornalista que faz uma campanha desde um mês de trabalho seu, desde o começo do ano para você sair, um jornalista que, na minha opinião, não merece credibilidade. Então, eu queria te perguntar se você se sente injustiçado, como você vê esse teu momento no Flamengo? Não, eu sinto-me muito feliz por estar ao comando de um clube tão grande, com uma exigência altíssima que me faz crescer todos os dias. Isso sim, ou seja, sinto-me um felizardo.
de poder representar este clube. Sabendo dessa mesma exigência, dessas mesmas dificuldades, trabalhando muitas horas todos os dias, de forma a poder oferecer o melhor de mim mesmo a todos os nossos jogadores, de forma a oferecermos aos nossos torcedores vitórias, sejam elas com maior ou menor dificuldade. Temos dados também, em referente, por exemplo, às viagens de épocas passadas. Aquilo que nós fizemos num mês, normalmente, porque associámos todos os jogos, as três competições juntas e jogando fora, aquilo que nós fizemos em viagens num mês este ano, fizeram-se nos anos anteriores em 3 meses. Mas, repito, ou seja, nós focamos naquilo que nós podemos controlar e focamos em poder ter todos os jogadores o melhor possível, o mais disponível possível para podermos ganhar. Obrigado.